Opa seja muito bem-vindo ao canal seja rico né nesse vídeo nós vamos falar sobre um fundo que é o BB, né do Banco do Brasil aí no caso né até vou mostrar na tela que é o BB renda fixa LP rating tá nós vamos mencionar sobre ele então né como é que ele funciona como é que é o rendimento como é que foi o rendimento passado como é que é o rendimento futuro né quanto ele pode aí acabar rendendo Onde fica alocado esses investimentos, enfim. É um tipo de investimento que está acessível para quem é correntista lá do Banco do Brasil, ok? Então, vou mencionar para vocês uh, como é que ele funciona, enfim, e vou dar minha opinião lá no final sobre se vale a pena ou não vale a pena e alguns pontos que você deve considerar, né? Então, fique até o final porque tem vários pontos que você deve entender para a tomada de decisão, certo? Então, peço para você... Uh, moedinha de troca, vem aqui embaixo, curte o vídeo, dá o um like no vídeo, se inscreva no canal. Lembrando, qualquer dúvida que você tiver sobre o vídeo ou sobre investimentos, escreva aqui embaixo nos comentários que eu estou lendo e respondendo a todos vocês. Então, esse vídeo né, para falar sobre esse fundo do BB né, do Banco do Brasil, aí no caso, quem pediu foi o Roberto, ok? Então, bora até o computador Então, o BB renda fixa, né? Então, aqui ele demonstra que a rentabilidade em novembro foi de 1.02% né do CDI nos últimos meses 12.35% né aquele explica então que o fundo tem como objetivo então obter ganhos de capital mediante a aplicação dos seus recursos em uma carteira de longo prazo compostas pelos títulos títulos públicos federais ou privados de baixo risco de crédito pós-fixados ou pré-fixados e operações de compromissadas devendo adicionalmente manter no mínimo 80% do seu patrimônio líquido a variação da taxa de juros doméstica tendo como principal índice de referência o CDI aqui ele mostra então um gráficozinho né do CDI que seria esse cinza e do BB renda fixa né se você for colocar aqui eu até vou colocar um zoom para você ver vamos reduzir a diferença é pequena né ó é pequenininha, certo? vamos ver aqui para baixo, aqui ele demonstra então algumas coisas, algumas coisas que nós temos que entender, né? aqui ali em cima no caso era uma simulação, certo, de 10 mil em 12 meses, nós temos que entender o seguinte, ó, em 2019 esse fundo rendeu 5.62, já o CDI foi de 5.97, ou seja, em 2019 ele perdeu para o CDI, em 2020... Ele rendeu 2.23, já o CDI rendeu 2.77, né? A questão da pandemia, tivemos a taxa de juros bem baixa, ou seja, aqui também rendeu abaixo do CDI. Em 2021, nós tivemos ele rendendo 4.74, ou seja, acima do CDI. E nesse momento, segundo o que diz aqui, né? Ele estaria rendendo também agora em 2022. Mais né, que está aqui, ó, 2022 o fundo 11.44, quanto o CDI 11.12, então rendeu mais esse ano. Então, 2019 e 2020 rendeu menos que o CDI, 2021 e 2022 está rendendo acima do CDI. Aqui ele demonstra então um comparativo né, uh, sobre como é que foi. Né? Por exemplo, ó, de dezembro de 2021, te tivemos aqui o fundo 0,81 contra 0,76, então deu 107. Tá? Não vou falar todos aqui, mas o que você tem que olhar é isso aqui. Ó. São 11 meses aqui nesse, nessa faixa, onde nós tivemos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aqui empatou. 11. É que aqui já não entra. Então, 10 vezes né, nós tivemos que o fundo rendeu acima do CDI, uma vez empatado, que foi essa aqui, sem igualzinha. E nós tivemos uma em negativo, que foi abril de 22, certo? Então, nesse ponto, nós temos que analisar isso, né? Então, ele rendeu um pouco abaixo. Aí, nós temos que olhar mais um pouquinho. Aqui, ele vai explicar mais a questão do cenário macroeconômico. Não precisamos entrar uh, nesse detalhe por enquanto. Agora, vamos ver sobre a composição da carteira, então, desse investimento, né? Como é que ela é? Ela, ela fica em 31% em operações compromissadas de over, né? Aí no título do tesouro, LFTs 29,27%, na letra financeira, né? aqui é de outros bancos no caso, 20,56%, debentures, emprestando né? para empresas 13,95%, que é esse aqui, 1,71% em cotas de fundos de renda fixa, que é o azulzinho, 1,62% em letras financeiras do próprio Banco do Brasil, que é aqui, e 1,24% em outros investimentos. E o que, que nós temos que entender aqui? Como ele está diversificando, bastante diversificado, né? ele sim ele acaba diminuindo o risco. Como assim diminui o risco? Não tem FGC, Lucas? Não. Não tem o fundo garantidor de crédito nesse caso aqui, porque você está investindo como se fosse um fundo. E esse fundo, ele diversifica. Então, ele tem operações, ele tem LFT, tem letra financeira, tem eventos, tem cotas, tem letra financeira do próprio banco, entre outros. Então, ele tem títulos né, do, do governo federal, por exemplo, que não tem FGC, nem se você fosse diretamente investir lá. O risco, então, aqui é um risco baixo, porque é bem diversificado, entretanto, não possui fundo garantidor de crédito, tá? Aqui embaixo ele demonstra, então, sobre 2021, 2000, 2020, 2021, 2022, no caso. Aqui embaixo ele fala um pouquinho sobre o risco, então, é, que é um risco muito baixo, nessa Banco do Brasil Renda Fixa, né, LPI, no caso. Aqui tem a volatilidade do ano de 0,12, nos últimos 12 meses 0,13, a porcentagem de retorno positivo no ano foi 100%, né? esse 100% claro que é positivo, mas se comparado ao CDI não foi 100% das vezes que rendeu acima, certo? Aqui mostra um gráficozinho aqui a evolução do fundo, né? que vai subindo, e aqui embaixo ele vai te dar alguns indicativos que nós temos que também considerar que é o seguinte, Aqui, lógico, vai dar... A explicação do CNPJ e da empresa né do Banco do Brasil que está mexendo com o fundo o início do fundo a tributação no longo prazo ou seja apenas quando você for retirar né, o seu dinheiro de lá aí depende de quanto tempo ele ficou investido para ser reduzido né a taxa da alíquota do imposto a classe então uma renda fixa pós porque é pós porque ela não é pré-fixada numa taxa ela é pós então ela vai oscilando dependendo do mês dependendo do CDI dependendo de vários fatores a classe então fica como uma renda fixa duração livre, né? grau de investimento, aqui o INZIN, né? uh, e aí aqui ele mostra outras coisas, que é o que, aplicação inicial é 1 um centavos 1 um centavo apenas, né? então é um investimento muito baixo para tu entrar, aplicação adicional também a partir de 1 um centavos então eu posso investir 2 centavos, 5 centavos, sim pode, fazer o saque, também posso fazer saque de 1 um centavo. Né? E aí, nós temos aqui cota de aplicação de mais zero, ou seja, no mesmo dia, uh, resgate, mesma coisa, o crédito do resgate, a mesma coisa. Aqui, um ponto a ser considerado: taxa administrativa 0,35%, né? taxa performance zero, taxa de saída zero. Então, 0,35% de taxa administrativa, lembra desse número? Vamos ver aqui para cima e vamos ver um detalhezinho que é o seguinte. Aqui ele diz que está rendendo, então, vamos pegar a calculadora. 103% do CDI. Né? Então nós temos aqui 303 vou dividir por 100, que é 1.03, e vou multiplicar pelo CDI. 13,65. Ok? Deu 14.05. Nesse momento, é o que eles fizeram de média aqui em 2000 e, 2022, né? 103 do CDI. Se eu pegar e tirar a taxa administrativa de 0,35, eu tenho 13,70, tá? 13,70. E qual que é o meu CDI? 3,65. Então, tem uma diferença desse fundo para o CDI de apenas 0,05%. Nesses últimos 11 meses aí, basicamente, né? Então, é uma diferença muito pequena, tá? Uma diferença muito pequena. E aí se você for considerar, né? Ah, Lucas, eu só tenho conta, eu tenho conta corrente lá no, no Banco do Brasil e eu quero diversificar, eu vou querer entrar nesse investimento porque eu não quero ter uma conta numa corretora, por exemplo. Aí, beleza, tudo bem, tá? Já vou dar a minha opinião agora no caso, né? Se você tem conta corrente, por exemplo, do, do Banco do Brasil, tem dinheiro parado lá ou na própria poupança do Banco do Brasil, vale a pena sim você utilizar desse fundo porque ele vai render mais tá a conta corrente nem rende né então você colocando o fundo vai render tirando a poupança do banco do brasil por exemplo e alocando nesse fundo você também vai ter um rendimento muito maior entretanto se você tem conta né conta em corretoras de valores por exemplo é mais viável e mais lucrativo você investir a partir da sua corretora de valores, por exemplo, ah, é a XP, é a Rico, é a Vitro, é a Empíricos, é a NuInvest, é a Clear, é a Oraman, sei lá qual é corretora de valores que você utiliza, tem muitas delas. ou a Toro, por exemplo, aí você pode lá dentro optar em pegar investimentos às vezes com 105, 108, né? Por exemplo, tem o C6 Bank, né? Tem o CDB com liquidez diária dando 102% CDI. seria maior do que esse investimento. E o CDB já teria, no caso, o Fundo Garantidor de Crédito, os, os, esse CDB né, do C6 Bank. Temos outro CDB, por exemplo, CDB Sofisa, também com liquidez diária, 110% CDI, renderia muito mais do que esse também. Então, nós temos diversas opções de investimentos que vai render mais do que essa, esse investimento aí do Banco do Brasil. Né? Mas, claro, que fica a critério de cada um se deseja investir é, ali no Banco do Brasil ou em outro banco, enfim, cada um é livre para fazer o que quiser. Mas se você for comparar, se você tiver conta corren, é, conta em ban, em corretoras e valores e você tem acesso a outros investimentos que rendem muito mais, não vale a pena utilizar esse aí. Agora, eu não tenho conta, é, conta em, em corretoras e valores, Lucas, só tenho conta no Banco do Brasil. Então vale a pena? Sim, aí vale a pena caso você não deseje criar uma conta numa corretoras de valores, por exemplo, né? E lembrando que, caso você queira aprender sobre educação financeira e investimentos, eu tenho um curso aqui embaixo explicando detalhado sobre educação financeira, investimentos, renda fixa, renda variável, criptomoedas, entre outros tipos de investimentos, dá uma conferida. Então, a minha opinião, a minha opinião, eu, né, Lucas, acredito que SBB Renda Fixa LP só vale a pena se você não quiser ter conta em corretoras de valores e tem conta no Banco do Brasil. Aí sim vale a pena. Tirando isso, para mim não vale a pena, tá? E o Roberto que me pediu aí para gravar esse vídeo, ele por exemplo ele tem uh, CDB Sofisa, né? Que ele rende 110% CDI. Então para ele no caso é melhor ele continuar no CDB Sofisa do que ir para o Banco do Brasil aí no caso nessa conta aí nesse momento, ok? Então vou finalizando o vídeo, lembrando que Caso você queira aprender mais sobre educação financeira e investimentos, confira o link aqui embaixo da descrição. Dá o um like, se inscreva no canal. Um grande abraço e até o próximo vídeo.